coração. Ai, Juriti, com o seu bando sai do ninho, e os canarinhos colorindos arvoredos, o galo canta, o sol abonda lá na serra. Amanheceu, o galo já cantou, a siriema cantou, o carro de boi já está na estrada. Irmãos Ju e João cantaram o Deus do meu sertão. Bom dia a todos os irmãos do sertão de Goiás, do sertão mineiro, sertão paulista, Mato Grossense e assim. Todos os nossos irmãos, através deste grande, imenso país continental. É maravilhoso, né? Amanhecer assim. Os primeiros raios de sol do amanhecer são as bênçãos de Deus para iniciar mais um dia. É muito bom iniciar um dia assim, né? Com esta festa no sertão, os passarinhos cantando, a natureza se alegrando, tudo louvando a Deus. A natureza louva a Deus. E nós também nos ajuntamos agora e louvamos a Deus também por sua infinita graça e misericórdia em nos permitir amanhecer com vida. Cada dia de vida é uma dádiva divina. Nós devemos ser mais agradecidos a Deus pela nossa vida. Em São Mateus, no capítulo 24, no versículo 35, o céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Nós vamos meditar nessa escritura. Antes, porém, queremos lembrar a todos os nossos irmãos e todos que nos acompanham que estamos conectados no ar outra vez. Nosso antigo Conectados pela Fé, hoje conectados à Viva Jovem. Até no dia do Aviva Jovem estaremos com esse tema, né? Conectados à Viva Jovem. É um retiro que vamos ter com os nossos jovens aqui de Anápolis e muitos que desejam vir com a permissão de seus pais, do seu pastor, são bem-vindos. Precisa ter a autorização, né, do seu pastor, principalmente de seus pais. E são bem-vindos. E que todos sejam ajudados. A gente tem recebido contato de irmãos de longe, dizendo: pastor, nunca pare essa Viva Jovem, isso tem ajudado muito meus filhos. Jovens que vieram aqui, voltaram reconciliados, começaram tudo de novo, voltaram animados, avivados, com uma nova experiência, isso é muito bom. Jovens que voltaram, procuraram seus pastores, voltaram para a comunhão. Isso é maravilhoso. Tudo quanto nós fazemos, culto doméstico, transmissões, reunião de jovens, nós não trabalhamos de forma nenhuma no espírito de conquista, de liderança, nada disso. E nenhum proselitismo com isso. Mas os benefícios de todos os irmãos que nos assistem e são abençoados, benefícios para cada congregação, para o próprio pastor, né, aí na sua cidade. Irmãos que nos comunicam e pedem batismo, a gente passa para o pastor mais próximo. Não fazemos proselitismo e tudo deve ser... Os motivos e objetivos devem ser testados, né? Às vezes a gente pensa, não, foi uma reunião especial dos jovens, só essa vez e nunca mais. Não, há coisas que Deus nos dá a direção para fazer e não tem como parar, né? Só quando Ele disser pare, né?
E a gente continua. O que está dando certo, continua. O que não está dando certo, a gente para. E é assim que nós vamos, né? Então ouça todos os sábados, às 13 horas. Participe do Conectados. É um programa muito animado, né, que nós temos ao vivo, né? Um podcast ao vivo. É, irmão Renato, irmão Marcos Davi, irmão Júnior, irmão Natanael, uma turma muito animada. E o Aviva Jovem vai ser nos dias 21, 22 e 23 de julho. Estaremos lá presentes com mais uma chuva de bênção sobre esta geração jovem, né? Que precisa muito disto. Deus abençoe ricamente a todos que virão. Bom, eu quero meditar um pouquinho, é só um pouquinho, é um culto doméstico, é um bom dia só. Então, nosso bom dia hoje é Mateus 24, 35. Nosso bom dia com Jesus. O céu e a terra passarão. Não é que pode passar, não. Vão passar. O céu e a terra passarão. Mas as minhas palavras não hão de passar. As minhas palavras não passarão. Nenhuma. Nenhuma cai por terra. Temos aqui uma história, o profeta conta essa história em várias mensagens, de um garotinho que estava em um sótão passando o tempo brincando. E ele se deparou com um pequeno selo postal, não mais do que de um quadrado de meia polegada. Ele pegou o selo postal e viu que era antigo. Então ele foi até um colecionador de selos e conseguiu $1 pelo selo. Para o menino já foi muita coisa, né? $1. Já dava para eu tomar um bom lanche, né? $1. Então, viu que era antigo. Aquele colecionador de selos o vendeu por $50. E a última vez que eu ouvi falar desse selo, ele valia mais de $250 mil. Poxa vida, hein? Foi subindo, né? Agora, não era o selo, o pedacinho de papel que valia tanto. É o que está estampado no papel que lhe dá valor. Um dos colecionadores de notas, né, de dinheiro, cédulas de dinheiro, antigas. O valor não é o papel, é a estampa. É o que está estampado no papel que lhe dá valor. E nosso pequeno texto esta noite não é o papel que tem valor. O que eu estou lendo aqui, está aqui uma mensagem: o que pensais vós de Cristo, ou o que vós pensais do Cristo, a Bíblia, Mateus 24, 35. Gosto muito de falar isso. Isso aqui não é só papel e tinta. O valor não está nesses papéis aqui. É o que está estampado nesses papéis, é o que está escrito nesse papel aqui. Mas o que está no papel é muito valioso. Há pessoas que dizem assim, ah, papel aceita tudo. Pois é, mas o que está nesse papel aqui é muito valioso. É incalculável. Não tem como calcular o valor do que está escrito aqui diante de nós. É a palavra do Deus vivo que está estampada no papel. Há pessoas que dizem, papel aceita tudo. A Bíblia foi escrita por homens. Eu prefiro crer na ciência. Aí eu pergunto assim, quem que escreveu a ciência? Não foram homens também?
papel aceita tudo, então papel aceita tudo que a ciência fala. Qual você prefere crer? Bom, claro, nós cremos na ciência, a ciência traz muitos benefícios. Claro que traz. Não fosse a ciência, eu não estaria aqui, não teria livro, não teria escrito, não teria mesa, não teria microfone, não teria nada. Não estou contra a ciência, mas eu digo assim, quando se põe em dúvida a palavra de Deus para acreditar na ciência, por exemplo, a ciência diz que o homem veio de uma evolução. E, bom, isso já choca com a palavra de Deus. Aí eu prefiro ficar com a palavra de Deus. Ah, mas papel aceita tudo. Pois é, o papel aceitou a ciência também falar isso. Aceitou um cientista falar isso. Agora, esse papel aqui aceitou o que Jesus falou, o que os profetas falaram, o que os apóstolos falaram. Aí que está o valor. Aí que está o valor. Isso aqui foi escrito por homens, homens cheios do Espírito Santo. O homem veio de uma evolução, foi escrito por homem cheio do Espírito Santo, cientista cheio do Espírito Santo? Não. Claro que não. Muitos deles eram fumantes de cachimbo. Engenhava coisas na mente e deixou aí. Teorias e teorias e teorias. Mas, o que está estampado nesse papel aqui, ó, é que tem valor. O que está escrito aqui foi falado por quem? Por Jesus. É a palavra de Deus, do Deus vivo que está estampada no papel. Quando é dito por nosso Senhor, céus e terra passarão, mas a minha palavra nunca passará, isso mostra quão infalível é a palavra de Deus, não importa quão pequena seja. Não importa quão pequeno seja este versículo, poucas palavras, poucas letras neste versículo. Muitas vezes pensamos que só porque alguma coisa é pequena, que não é perceptível. Mas Jesus disse que até mesmo um pardal, ou dois deles vendidos por 25 centavos, nenhum deles cairia no chão sem que Deus soubesse. Deus presta atenção nas coisas pequenas. Deus está nas coisas pequenas. E às vezes nós desprezamos porque são pequenas. Nós só pensamos que Deus está nas grandes coisas. E Ele está escondido e revelado em coisas pequenas. Ah, então é por isso que ela está em mim. Ah, então é por isso que ele presta atenção em mim, ele presta atenção nas coisas pequenas. Ele presta atenção na irmã, ele está prestando atenção na irmã. Não é o que eu vale, não é o que a irmã vale, o que o irmão vale fisicamente que equivale isso. Mas é o que está aí. É o que ele está observando. É o que está dentro do irmão. Deus presta atenção nas coisas pequenas, então é por isso que ele presta atenção em nós. Coisas pequenas. Graças te dou, Senhor, dos céus e da terra, que ocultaste essas coisas aos sábios, aos entendidos, e as revelastes aos pequeninos. Agora, muitas vezes você diz, eu não posso fazer muito sobre isso, mas apenas uma pequena palavra gentil para alguém, um convite, um pequeno testemunho, um sorriso amável ou uma saudação a um transeunte pode significar mais do que você pensa, é o pouco, é o pouco. Você acha que é muito pouco falar,
vamos colocar aqui, compartilhar esse culto doméstico com alguém, pode parecer muito pouco, pode parecer um selinho postal. Mas o que isso pode fazer na vida das pessoas? Um convite para assistir esse culto, para ir à igreja, para assistir os cultos, as transmissões, não só essa aqui, todas as transmissões, programa Fé para Vencer e tantos outros, tantas mensagens, tantos cultos maravilhosos. Parece pouco a irmã no ônibus, no seu trabalho, dar o folhetim para alguém, convidar, assiste esse culto aqui, ó, todo dia. Parece pouco isso aí. Mas é o valor que tem isso aqui, ó. O culto é pequenininho. É um selinho só, esse culto. Mas o valor é muito grande. Esse culto fala de quê? Esse culto louva a quem? Esse culto fala de quem? Esse culto fala de quem? Fala de Jesus. Esse culto leva as pessoas a adorar a quem? A Jesus. Esse culto leva as pessoas a crerem que na volta do Senhor Jesus, é o Senhor Jesus o tempo todo, é a vinda do Senhor o tempo todo. Parece que é pouco, né? Mas uma alma vale mais do que o mundo inteiro. 10 mil mundos não pagam o valor de uma alma, ou não pagam o valor de uma alma. Amém. Vou parar aqui porque é só um bom dia. Um bom dia, cada dia para a igreja e para todos os nossos amados irmãos. Então, Deus presta atenção nas pequenas coisas. O irmão se julga pequeno, a irmã se julga pequena, a menor aí onde você congrega. A menor, o menor em sua casa. Coisas desprezíveis. Somos, às vezes, nos sentimos desprezíveis. Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. Deus confundiu as coisas desprezíveis, fracas e desprezíveis, para confundir as fortes. Foi por isso que Ele me escolheu. Desprezível. Nada, insignificante. Mas Ele me escolheu para isso, Ele te escolheu. Deus presta atenção nas pequenas coisas. Oh, como isso nos anima, oh, como isso nos encoraja. Saber que os olhos do Senhor estão sobre mim o tempo todo, sobre nós o tempo todo. Graças a Deus, Pai. A importância não estava naquele pequeno selo que chegou a ser vendido a mais de 200 mil dólares. É o que estava estampado naquele pedacinho de papel. É o que está estampado em nós. É que tem valor. Isso nos anima. O que está em nós é de incalculável valor. Temos em nós uma alma que 10 mil mundos não paga o seu valor. Graças a Deus. E o que está escrito em Isaías 53 é o que tem valor. Não é a página, a tinta, mas é o que está escrito que tem valor. Pelas suas pisaduras fomos sarados. Esse é apenas um pequeno selo. Mas realmente, pelas pisaduras de Jesus, nós somos sarados agora de qualquer tipo de enfermidade. O inimigo reconhece a estampa nesse pedacinho de papel de Isaías 53. E eu aceito e recebo a minha cura. Dou louvor a Deus pela minha cura. Cada um dê louvor a Deus por já estar curado desta enfermidade, não importa qual seja. Deus nas pequenas coisas.
Deus em nós, Deus em sua pequena igreja, Deus em seu pequeno povo, Deus em seus pequenos filhos. Amém, amém, graças a Deus, no nome de Jesus Cristo nós oramos. Amém. Quando as lutas sobrevêm no caminho de um cristão, lutas vêm e outras vão, sufocando o coração, parecendo não ter fim. Ó meu Deus, quanta fraqueza tem seu filho pequenino, me dê forças pra lutar. Pois o velho acusador disse que sou impostor e que no céu não posso entrar. Mas eu creio na palavra, Deus me deu revelação, não há muralhas que impeçam a vitória de um cristão. A resposta em silêncio eu quero dar, o segredo dos que triunfam é de novo começar. Quero praticar o bem, mas em mim existe o mal. Quando quero acertar e a Cristo ser igual, logo volto a tropeçar. Ó meu Deus, quanta fraqueza tem seu filho pequenino, me dê forças pra lutar. Pois lá no homem interior amo tanto ao Senhor, em mim precisas governar. Mas eu creio na palavra, Deus me deu revelação, não há muralhas que impeçam a vitória de um cristão. Segredo.
medo dos que triunfam. É de novo começar. O segredo dos que triunfam é de novo começar.